Muito bem, Paulo Seu de volta para falar agora sobre a imprensa e o presidente Jair Bolsonaro. Pois é, o nosso trabalho é de extrema importância, né, Eliane? Você sabe disso nós, no nosso dia a dia, mas infelizmente está sendo um pouco desvirtuado. E isso está preocupando. -me. Daqui a pouco, daqui a pouco, vai aparecer uma pesquisa dizendo que o Lula está com 200% da preferência dos eleitores. E que seria eleito antes da contagem digital dos votos. E essas pesquisas que circulam por aí, que são divulgadas com narrativas tendenciosas, revelam uma, uma triste constatação: a de que a imprensa brasileira vem perdendo credibilidade por adotar uma postura ativista, não em relação à defesa de uma determinada ideologia, o que seria, de repente, até razoável, mas em proteção exclusivamente aos seus interesses, prostituindo a informação. Você até pode ter uma tendência, tudo bem, mas não manipule, manipule os fatos para impor suas ideias. Ela não protege, ela não protege a informação. Tem gente que ao assumir a presidência da República se desnuda da condição de ser humano. E passa a agir como uma entidade carregada de liturgias. Bolsonaro deu para perceber que não é assim. Embora muitas vezes rompa a fronteira da boa educação, em vários momentos eu critiquei o presidente aqui no ND Notícias por atacar ou desrespeitar jornalistas que têm a função profissional de perguntar, considerando que desta forma ele acaba se nivelando. Com seus opositores. Bate-boca não leva a nada. Mas convenhamos, quem é que realmente desrespeita? É jornalismo desejar a morte do presidente quando pegou Covid? É jornalismo dizer que Bolsonaro, além de broxa, é gay passivo? Está numa coluna na Isto É, uma importante revista. É jornalismo chamar Bolsonaro de quadrilheiro, corrupto e vagabundo? Em relação a estas acusações, por sinal, ele tem até como reagir. Outros, na verdade, teriam dificuldade de se defender, apesar dos amigos togados imperiais. Sobram ataques, acusações, críticas e narrativas. Nada presta nesse governo. Claro que a administração Bolsonaro está sujeita a críticas. Claro que está. Está sujeita a cobranças e deve ser cobrada. Mas o que vem ocorrendo é um bombardeio indiscriminado que querem chamar de jornalismo. Somos, inclusive, eu vou mostrar para vocês agora, motivo de piada na imprensa portuguesa. Ouçam. Outro dia, um jornalista ou uma jornalista da Folha entrevistou o general Mourão, vice-presidente. E a uma certa altura perguntou, o senhor teve Covid, tive sim, como é que o senhor se curou com tais medicações? Pá, pá, pá. Ah, mas isso não está comprovado. O homem está vivo na frente dela. Porque se tratou com aquilo. Porque se tratou com aquele medicamento, mas não está comprovado. É um, é um grau de demência, rapaz. E nossa imprensa não merece essas ironias, mas está se permitindo em função do comportamento de alguns profissionais que aderiram à bandeira e não à notícia. Enquanto isso, uma pesquisa divulgada pela Federação Nacional dos Jornalistas revelou que, na média, ao menos um profissional das comunicações morre no país por dia. De 1 de janeiro a 30 de abril deste ano, 2021, 124 jornalistas morreram em decorrência da Covid-19. 31 óbitos por mês. É dolorido. Dói. Estão exercendo suas funções. O Brasil é bem maior que polarizações políticas, bem maior que ataques desprovidos de verdades nutridas muito mais por interesses.